Nossa Senhora. Thank you.
Só eu meti a gol lá. Thank you.
olha, tá pegando nele. Thank you.
mais mate? Bem gelado, hein?
ficou toda lá na frente, depois que parou, eu vi nosso grupo.
você vai. Thank you.
pagode. Meu sentimento é só um grupo de pagode. Agora sai, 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 sai.
Aê, gelado! Água, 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 só água! Yeah.
terminou.
Ó o Mac, né? Água mineral gelada.